o que a gente está trazendo para o nosso primeiro desfile, né, para a nossa estreia, é como se a gente desconstruísse esse glamour da noite, né? Seria uma mulher contemporânea, moderna, que na verdade ela já não aceita mais essas regras tão rígidas de como se vestir teoricamente para uma situação mais formal. É um glamour desconstruído, uma coisa que tem um quê de rock and roll misturado, tem uma autenticidade, assim, uma personalidade mais forte na roupa de festa.